Cerca de 1.000 bombeiros tentavam, nesta sexta-feira, controlar um incêndio nas proximidades de Los Angeles, que ameaça pelo menos 4.000 casas. A Defesa Civil americana ressaltou que um trecho de uma estrada costeira da Califórnia teve de ser fechado. O fogo já devastou mais de 40.000 quilômetros quadrados e tem sido intensificado pelos ventos da região. O incêndio danificou 15 casas nesta sexta-feira e alcançou uma instalação da Marinha americana na costa. Autoridades disseram que somente 10% do incêndio foram contidos até agora. Os incêndios são frequentes no oeste dos Estados Unidos no verão e na Califórnia costumam ser intensificados pelos fortes ventos.